Só quem é líder em venda Chevrolet faz a melhor negociação sempre. CCV, quem vende mais, vende melhor. Batel, Bacacheri e Trevo do Tarumã. O ano começou com a corda toda, mês de janeiro já passou, passou voando por sinal, mas chegou a semana mais esperada aqui da CCV e claro, esperado por você também. É fecha a meta CCV e você vai colocar aquele Chevrolet bonitão na sua garagem, vai sair com um sorrisão no rosto, que é a satisfação do cliente, com grandes diferenciais. Conta, Mário. É isso mesmo, essa é a última semana e é aquele período que você tem que comprar seu Chevrolet. Nós não vamos perder negócio. A equipe toda já está sabendo. O cliente que chegar e falar, eu assisti o Shop Tour e o Mário falou que vocês não vão perder negócio nessa fecha meta, vai comprar. Pode ter certeza, nós não vamos perder nenhum negócio. Não vou ficar falando aqui que é melhor avaliação, melhor isso, melhor aquilo. Uma coisa é certa, faça como todos os outros que assistiram o Shop Tour e já estão em casa com o seu Chevrolet. Nós somos líder de venda e não é por acaso. Nós somos líder de venda porque você assiste, você acredita, vem aqui e aqui nós cumprimos. Então compre o Chevrolet em quem mais vende Chevrolet da cidade. E sabe o que é legal? Você tem 3 lojas que você pode escolher para você ir lá comprar o seu Chevrolet. É isso mesmo, aqui no Tarumã, na Avenida Batel com Francisco Rocha, na Erasquete, bem em frente ao quartel. Gente, é fecha a meta, CCV, não vai perder, né?